Agência Sindical apresenta Repórter Sindical, o mundo do trabalho no ar. Muito bem, começamos mais um Repórter Sindical Mundo do Trabalho no Ar. Hoje é 1º de novembro e nós vamos, durante este mês, tratar de eleições do país que restou após as eleições para deputado estadual, deputado federal, senador, governador e presidente da República. Então a série tem aqui o nome de Sindicalismo Pós-Eleições. E nós convidamos hoje um professor. Nós tivemos um professor candidato a presidente da República que não foi eleito, que é o Haddad. E hoje trouxemos o professor Oswaldo Augusto de Barros, que ele preside a Confederação Nacional dos Trabalhadores em Estabelecimento de Educação e Cultura, CNTEC, e foi recentemente eleito ou escolhido coordenador do Fórum Sindical dos Trabalhadores. E ele também preside a Federação Paulista dos Auxiliares de Administração Escolar, FEPAI. Professor Oswaldo, obrigado pela sua presença aqui no nosso programa. Para nós é sempre uma grande satisfação estar ao teu lado. E para um debate tão amplo quanto esse, estamos aqui para tentar colaborar com alguma coisa, Franzinho. Muito bom, obrigado pela sua presença. Quero também anunciar, como em todas as edições, a presença da jornalista Ariane Soares, da Agência Sindical. Ela encaminha perguntas, telefonemas, participações dos internautas, etc. Tudo bem, Ariane? Tudo bem, João Franzini. Muito boa noite a você, boa noite, Oswaldo, e boa noite, internauta que nos acompanha aqui no Repórter Sindical na web. Você pode participar, assim como já disse João Franzin, participar enviando perguntas aos que já enviaram durante o período da tarde, nós agradecemos. Logo mais serão encaminhadas ao nosso entrevistado e a você que nos acompanha agora, você tem um espaço aqui também no programa. Nós estamos ao vivo pelo Facebook do João Franzin, né, perfil de João Franzin, e também pelo Facebook da Agência Sindical. Além destes, temos a TV Agência Sindical ou o nosso WhatsApp. Se preferir, mande para 011 São Paulo 974-71-9071. 974-71-9071. Eu aguardo a sua participação. Muito bem. Mande informações, notícias. Só não mande fake news, hein, por favor. Oswaldo, nós tivemos uma eleição. Claro que todas as eleições são importantes, mas a mais importante é a eleição para a presidente da República. E ganhou um capitão reformado do Exército, o Jair Messias Bolsonaro. A eleição do Bolsonaro carregou consigo a eleição também de um grande contingente conservador. A direita cresceu muito no Brasil e cresceu pelo voto. Eu li, bem antes das eleições, um programa do Bolsonaro. Deu uma passada de olhos, porque programa de governo é uma coisa meio fictícia. Mas, naquilo que diz respeito aos trabalhadores, havia 113 palavras voltadas para o mundo do trabalho. E não gostei do que vi, porque me pareceu uma postura muito antissindical. Então, eu queria saber, a partir da sua experiência, expectativa, preside uma confederação importante, numa área importante, e agora também no fórum, como é que vocês estão vendo, como é que você, especialmente, vê esse panorama pós-eleições? Bom, foi uma catástrofe anunciada. A gente entendia, mas agora já está realizado, ele é o nosso presidente. Eu acho que esse é um emaranhado de situações que trouxeram a direita tradicional para governar o país. Eu diria que muito mais por falha e por falta de discernimento da esquerda de escolher um candidato melhor. Não quero dizer que o Haddad seja despreparado, mesmo porque entendo, como o próprio presidente futuro da República já disse, ele é o menos preparado de todos os candidatos que se apresentaram. O que eu sinto é o seguinte: pior do que termos um presidente da República que é contra o mundo do trabalho, isso ele disse em diversos de seus vídeos,
que só para acelerar foram gastos 535 milhões, que ele entende que o mundo sindical ele é um mundo que deve ser extinto do sistema brasileiro, porque é um bando de pessoas que não têm o que fazer. Bom, eu não me entendo assim. A minha luta tem sido em favor do trabalhador durante todos esses anos que resolvi trabalhar para o sindicalismo. E o que a gente tem pela frente é uma grande onda. Essa onda hoje ela não está mais no seu ápice. Essa onda já vem reverberando, fragilizando e as coisas tendem a uma calmaria. Você acha que haverá uma acomodação? Eu entendo que sim. Só que pior do que tudo isso é o Congresso que foi eleito. Sim, sim. O Congresso que foi eleito é de difícil trato, porque saíram diversos deputados e senadores que se posicionavam contra o trabalhismo, é verdade. Mas também os que entraram não são daqueles que são muito favoráveis. Sim. Então, eu fiz uma brincadeira outro dia dizendo que o movimento sindical é bom para destruir imagens. Sim. Conseguimos realmente retirar do Congresso Nacional diversos senadores e deputados que empurraram goela abaixo de toda a população a reforma trabalhista. Sim. Eunício, Magno Malta e outros. Né? Vários, vários, vários. Né? E o que acontece? Principalmente o Romero Jucá, que era sobre a batuta dele, o ritmo dele, que as coisas passaram correndo na Câmara Alta, que é o Senado. É verdade. O Senado bem não lembrado. Teve a coragem, né, de votar suas próprias propostas contrárias. Sim, sim. Não teve coragem. E é uma pena, né? Porque o senador sempre é uma figura que serve de equilíbrio no Congresso. Até e desta vez não foi. O Senado é a casa revisora. Deveria ser, não foi. Pois é. Não foi. Mas voltando à situação do Congresso Nacional, nós temos uma situação que não é pró-trabalho. Tá. E ao não ser, nós vamos ter que ter novas dinâmicas de ação. Nós vamos ter que ter uma estrutura diferente e tentar entender tudo aquilo que essas pessoas que vão compor o Congresso Nacional pensam. Tá. Eu acho que esse é um dos caminhos. O segundo caminho é se aproximar do presidente da República. Afinal, nós vivemos uma democracia. Sim, sim. E, como tal, temos que respeitar quem foi eleito. Claro, claro. Eu não entendo que a gente deva estar hoje com a política do ante. Nós temos que estar, sim, com a preocupação de fazer com que os excessos não aconteçam, tal como a da nossa linda deputada estadual de Santa Catarina, que hoje acabou sendo obrigada a retirar a sua página de fiscalização dos professores dentro da sala de aula. Pois é. Aliás, deixa eu só fazer um parêntese para quem não está sabendo. Uma jovem, inclusive professora formada em História, uma pedagoga, portanto, contaminada por esse extremismo direitista, fez uma página no Facebook para que as pessoas denunciassem eventuais doutrinações na sala de aula. Né? Filmasse e passasse, quer dizer, a deduragem eletrônica. Né? Quando, na verdade, eu acho que valeria muito mais, professor, filmar escolas caindo aos pedaços, destelhadas. Aqui, ainda em Guarulhos, tem duas escolas de lata, dois containers. Ainda. Ainda tem. Ainda. Não é? E valeria muito mais você fazer uma denúncia das condições físicas, do entorno da escola. E a situação precária com que o profissional está trabalhando. O professor sofre agressões e agressões de fato, né? Isso sim valeria documentar. Aliás, a POSP tem um trabalho muito interessante sobre esse assunto. E o Sinesp, que é o Sindicato dos Especialistas em Educação, que é o Luiz Carlos, presidente, todo ano publica o mapa também da cidade de São Paulo. Então, bem lembrado, aliás, quero até parabenizar o seu texto, que você tem uma frase lá que você termina mais ou menos dizendo o seguinte:
o professor não se intimida. É verdade. Professor que se intimida, ele não educa, ele dá aula. Tá. O professor que tem receio de dar a sua opinião, ele vai lá para dar um conteúdo qualquer. Ele vai, talvez, ser um excelente passador em vestibular, passador em concurso, passador... criar alguma condição que não é a de educar. Perfeito. Professor Oswaldo Augusto de Barros, vou pedir licença um instantinho para que entre o Antônio Augusto Queiroz e o Toninho do DIAP. Sim. Com a mensagem que ele fala exatamente do resultado da eleição presidencial. Vamos ouvir o Toninho, voltamos já já, pode ser? Olá, Franzi. Esta semana vou falar do resultado da eleição presidencial. Concluído o processo eleitoral, eleito Bolsonaro presidente da República, o novo presidente já começa demonstrando a que veio, incentivando a sua base no Congresso a aprovar aquela pauta conservadora da escola sem partido e pressionando o Congresso no sentido de dar celeridade à votação da reforma da Previdência, num primeiro momento aprovando parte da reforma do Michel Temer e, na sequência, encaminhando uma outra reforma muito mais dura no sentido de retirar o caráter público da Previdência, instituindo três pilares. Um pilar assistencial, com algo em torno de 60% do salário mínimo para atender a trabalhadores rurais e idosos. Um segundo pilar, com até um salário mínimo e meio ou dois salários mínimos, que seria a Previdência Pública e de caráter contributivo. E um terceiro pilar, que seria a privatização da Previdência, acima desses dois salários mínimos, que a pessoa buscaria no mercado uma conta individual de capitalização. Então, esse é o desenho que está sendo montado em relação às duas primeiras medidas. E a ideia de fundir o Ministério da Agricultura com o Ministério do Meio Ambiente é outro ponto controverso que o governo já começa sinalizando que vai atender a essa demanda do setor empresarial, particularmente da bancada ruralista, que é para evitar que haja questionamento da parte ambiental em relação ao pleito da bancada ruralista no que diz respeito ao uso do meio ambiente em favor da produtividade. Então, vão autorizar possivelmente o uso generalizado de agrotóxico e também permitir o desmatamento e evitar reforma agrária, que é um dos pontos centrais de oposição da bancada ruralista. Até a próxima e um abraço. Muito obrigado, Toninho. Aliás, eu fico feliz que a imprensa finalmente descobriu o DIAP. A imprensa finalmente descobriu o Toninho, o Nuremberg e outros companheiros do DIAP como fontes confiáveis para falar acerca dos assuntos trabalhistas em Brasília no Congresso Nacional. Tenho visto matérias de Valor Econômico, Folha, o Globo, etc. Então, parabéns aos colegas jornalistas que souberam identificar fontes qualificadas e confiáveis. Muito bem, temos perguntas. Eu passo a nossa Ariane Soares para enviar aqui ao professor Oswaldo, nosso convidado de hoje. Pode ser? Claro, vamos dar início com a pergunta de João Guilherme Vargas Neto, consultor sindical. Obrigado, João Guilherme. Nesse sentido ainda, ele diz assim, como você vai organizar as entidades que representa pelo fórum numa resistência efetiva, apoiada na posição do Supremo Tribunal Federal à escola sem partido? Opa! A escola sem partido, ela é muito interessante, né? Porque, em verdade, ela brinca de proibir. Sim. A escola sem partido quer impedir que o aluno faça uma pergunta e o professor consiga aprimorar aquela questão e trazer uma opinião que pode ser diferente da do aluno. Pode ser diferente da família do aluno. Sim. Há também um clima interessante, né? É o que nós estávamos falando no momento anterior. A escola educa, a escola transforma, a escola também cria apenas aprendizado. Sim. E ao criar apenas aprendizado, não tem diálogo. E não tendo diálogo, esse aluno não se educou. Sim. Se é a pecha do partido, porque eles querem impedir
que o Brasil conheça que existe direita, esquerda, centro, extremo, ou trazer informações de como este ou aquele partido debate sobre qual tema, qual o interesse que ele tem de desenvolver as questões, é transformar o aluno cada vez mais ignorante e mais burro. Sim, sim. Burro por quê? Porque ele vai apenas concordar, vai fazer como um animal quando você o cutuca balançando que sim ou balançando que não. Desprovido de senso crítico. E desprovido de conceito. Porque se o filho leva para casa uma questão e o pai não sabe, e o pai quer auxiliar o filho, ele vai pesquisar. Sim. Ele pode até ter uma opinião diferente, mas ele vai pesquisar. Mas é muito parecido com o que próprio aconteceu na nossa campanha para presidente da República, onde, ao invés de nós termos uma união para o debate, nós tivemos uma desunião que fez com que nós dividíssemos quem era a favor de A ou quem era contra A, quem era a favor de B ou quem era contra B. Sim. Não se mexeu na essência e, infelizmente, nenhum dos dois candidatos que foi para o segundo turno debateu questões do país. Esta queixa foi muito pouco levantada pelos esses alunos, por esses pais, que Sim. viviam somente da ilusão do que é apresentado pelos filminhos, pelas denúncias, pelas descaracterizações da personalidade desse ou da personalidade daquele. Perfeito. O que eu sinto é que, quando se impede um debate sobre política na escola, ou sobre um tema qualquer daquele que foi suscitado pelo aluno ou pelo próprio professor, Sim. nós estamos emburrecendo a nossa educação. Perfeito. Professor, vamos falar um pouquinho sobre o Fórum Sindical dos Trabalhadores. Eu posso dizer que acompanho o Fórum desde seu nascedouro, quando houve os primeiros debates, as primeiras reuniões na Federação dos Comerciários do Estado de São Paulo, quando Paulo Lucani ainda presidia a entidade. Depois houve uma grande plenária aqui próximo, na Casa de Portugal, estadual, lotada assim, com mais de 1.000 dirigentes sindicais. E o fórum evoluiu, foi fundado em Brasília. A primeira grande manifestação de massa sindical no governo Lula foi lá na Esplanada dos Ministérios, chamada pelo fórum. Foi, 24 tinha de março. Uns 30 mil dirigentes do Brasil inteiro. Muita gente, muita né? Gente. Nós temos Jornal Nacional, todos os noticiários, etc, etc. Então, o fórum ele tem uma história já. Agora, é claro que ele, como todo movimento sindical, ante a reforma, passa por dificuldades e de ajustes, etc. Queria saber como é que o professor pensa em conduzir o fórum nesse período particularmente delicado. Você tem a crise econômica, a crise política e um governo de direita. Portanto, condições muito desafiadoras, digamos assim. Eu entendo da seguinte forma, Franzin. O fórum, ele coordena confederações e, ao coordenar confederações, ele dá crédito à pirâmide sindical. Estrutura essa que é muito criticada pelos entendidos, como, por exemplo, o professor Pastore, que diz que isso é um engodo que foi criado no governo Vargas. Muito bom. Esse engodo é quem negocia salários. Sim. De forma a sair da base decisões coordenadas pelo miolo e colocadas em prática pela cúpula, que tentam fazer com que o país tenha debates sobre temas, tentando levar a todos os pontos do país vida. Porque a realidade do Nordeste não é a realidade da região Sul. Porém, cláusulas das convenções coletivas do Rio Grande do Sul acabam contaminando o freio das empresas que impedem a evolução dos trabalhadores na região Norte e na região Nordeste. Esse sistema foi combatido porque ele é sólido. O sindicato está no piso da fábrica, está no chão da fábrica, está na luta do dia a dia, conhecendo o porquê que vai criar a sua convenção coletiva. Sim.
as federações coordenando os seus sindicatos filiados, ela vai criar uma estrutura, quer seja ela advocatícia legal, quer seja ela econômica, quer seja social, para montar uma convenção coletiva de trabalho. E essa, na minha opinião, é a maior razão da existência do sindicalismo brasileiro. Por quê? Ela é mais poderosa que o Congresso Nacional, porque ela faz com que aquilo que foi debatido entre patrões e empregados, não foi invenção do empregado, foi um debate que houve e um aprimoramento de ideias, faz com que vire lei. Sim. Então, logo, passe todo o tempo de amadurecimento e depósito no Ministério do Trabalho, o que lá está escrito pode ser além da lei. Tá. Preocupações. A preocupação é muito grande porque, quando você para pensar que no último governo, ou neste que nós estamos, que é interessante, você não ouve mais em nenhum jornal o nome Temer, né? Não. Já só se vê Bolsonaro. Então, vamos chamá-lo do outro governo. Parece que o Bolsonaro já tomou posse. Mas, em nenhum momento da reforma trabalhista, nós vimos nada que aprimorasse o trabalho. Nós vimos, sim, um avalanche de situações que depreciou aquilo que estava construído. Então, vamos pegar só um detalhe. Trabalho intermitente. Tá. Trabalho intermitente já foi tentado de todas as formas para quê? Para tentar diminuir os 13 ou 14 ou 20 milhões de trabalhadores que não estão trabalhando e deixando sua família à míngua. Como é que eu não tenho uma ideia genial e peço para todo mundo ter carteira assinada? Tirei dos 13 milhões que estavam sem registro. Sim, sim. Mas não tem trabalho também. Claro. Mas não importa, não tem salário. Salário ele vai se virar. Sim. Aí você fica pensando, mas nossa, essa ideia é absurda. Essa ideia é impossível de colar. E aí surge, de forma nacional, com conceito de personalidade mítica, a carteira verde e amarela. Pois é. Para mim, a carteira verde e amarela nada mais é do que a consolidação do trabalho intermitente. Sim, sim. Ou você vai querer ter benefícios, ou você vai querer ter sua carteira assinada. Ué, carteira assinada para não ter os benefícios iguais? Como eu vou unir o trabalhador se eu vou ter o trabalhador de primeira, de segunda, de terceira e de quarta categoria sobre o mesmo piso? Sim, sim. Como eu vou fazer que a população que produz tenha interesse em produzir se ele sente que o salário do primeiro escalão é diferente do segundo, do terceiro ou do quarto? Porque você passou a ter várias castas. Sim, sim. Nós aqui voltamos às castas, hein? Castas. Nós vamos ter aquele que tem a carteira assinada, mas não tem trabalho. Aquele que é terceirizado, que ele tem que fazer de tudo e não sabe se sabe o que sabe, mas ele tem que estar presente. Tem o PJ. Você tem aquele que sabe e, entretanto, não tem condição, não tem condição de ser empregado, então ele vende o seu trabalho através de nota fiscal, sim, para depois ele ter o empregado estável. Eu gostaria de saber se a questão toda vai ser em cima desse mais estável administrar, como é que ele vai conseguir fazer esses três elos se unirem. Sim. O intermitente, o terceirizado e o PJ de forma harmônica. Perfeito. A carteira verde e amarela, ela consta enquanto proposta naquelas 113 palavras do Bolsonaro destinadas ao mundo do trabalho. A ideia seria mais ou menos o seguinte: o trabalhador de primeira classe, que viaja na primeira classe do navio, este tem a carteira azul, que vem lá do Getúlio, né, lá das antigas. O precarizado teria uma carteira de trabalho verde e amarela. Eu até achei que ele tivesse confundido com o RDE, Regulamento Disciplinar do Exército, que é
que é verde e amarelo. Acho que o Bolsonaro confundiu. Mas, na verdade, a proposta do Paulo Guedes é assim, digamos, vamos agasalhar os precarizados. Isso já é ruim por esse aspecto. Segundo, ele divide a ideia de categoria profissional. Que categoria profissional será aquela? Qual sindicato representará aquele trabalhador da carteira verde e amarela que trabalha na segunda, depois não trabalha na quarta, você não sabe se vai receber piso, se vai receber abaixo do salário mínimo? Ou seja, desorganiza muito a base dos trabalhadores. Além de tudo, uma maldade política nessa ideia do meu modo de entender. Professor, voltamos já já. Professor Oswaldo Augusto de Barros, que hoje está na condição de coordenador do Fórum Sindical dos Trabalhadores. Quero falar um pouco mais sobre o fórum depois. Pedir licença para passar uma matéria interessante, que é uma entrevista com o Luiz Arraes, que preside a Federação dos Frentistas, sobre o benzeno. O benzeno é um material altamente lesivo à saúde, comprovadamente cancerígeno, que nós lidamos com ele quase todo dia, porque a gente abastece o carro no posto, né? Então, eles lançaram uma cartilha, a gente vai falar um pouquinho sobre essa cartilha, porque se trata de defender o que há de mais sagrado, que é a saúde do trabalhador. Vamos lá? Luiz, agora se trata de fazer uma campanha. Eu vi aqui que tem a Federação, evidentemente, o Ministério Público do Trabalho, o Sereste, que é o Centro de Referência ao Trabalhador, e a Fundacentro. Por que o Ministério Público faz parte desta campanha e a campanha ela está em que fase neste momento? Veja bem, nós fizemos um acordo com o Ministério Público para fazer junto essa campanha e tivemos o apoio do Sereste, Centro de Referência de Saúde do Trabalhador, e da Fundacentro. Nós fizemos uma campanha e dividimos ela em quatro partes. Nós lançamos a campanha com um grande seminário, que era justamente para treinar, informar os nossos dirigente sindical de todos os 16 sindicatos do Estado, para que eles soubessem o que era realmente o benzeno, quais eram os maus que ele causava, e seguia as informações para os trabalhadores. A segunda parte nós já fizemos já para informar ao contribuinte, ao consumidor, aos proprietários do veículo, que foi espalhar nas 10 principais rodovias de São Paulo, outdoor, informando, inclusive, sobre uma lei que, no meio da campanha, nós também, junto com o deputado Marcos Martins, na Assembleia Legislativa, conseguimos aprovar essa lei. E vejam só a dificuldade que você tem para tratar de assuntos quanto é saúde do trabalhador. Nós aprovamos essa lei na Assembleia Legislativa, depois de muitas audiências públicas nas cidades, na própria Assembleia Legislativa, nós aprovamos a lei que proíbe o abastecimento após o disparo do automato, aquele clique. O que é isso? Como é que é isso? Todos os bicos das bombas ele tem um automático. A orientação é que o trabalhador ligue no automático, se afaste um pouco e espere desarmar. Na hora que desarma o automático, ele tem que cessar o abastecimento. Por três motivos. O primeiro, para preservar a saúde dele, porque quando ele fica lá manuseando ali e tal, para encher a boca, ele vai inalar mais gás. Depois, para o meio ambiente. E depois, para o próprio veículo, porque aquele, uma vez que vai enchendo demais, o combustível volta pelo cano do respiro e estraga aquele filtro, que é a base de carvão, que é caro, então tem o próprio dono tem prejuízo ao abastecer, até abastecer a mais. Então, nós conseguimos aprovar essa lei. Logo em seguida, só para vocês terem uma ideia, um governador médico vetou a lei, que foi o governador Geraldo Alckmin. Ele vetou a lei e nós tivemos mais uma vitória ainda, que foi derrubar o veto do governador na Assembleia Legislativa. Muito bem, voltamos com o repórter sindical Mundo do Trabalho no ar hoje, 1º de novembro. Nós estamos tratando da série Sindicalismo Pós-Eleições. E fazendo bem bolado aqui, batendo um papo sobre tudo, porque programa ao vivo é assim mesmo. Eu, quando morei no interior, fazia programa de rádio, apresentava programa de rádio. Eu gosto muito dessa dinâmica de rádio, em que a pauta você, às vezes, você manda as favas à pauta e toca o assunto assim que aparece na hora como mais interessante. Por causa disso, nós valorizamos muito as perguntas dos nossos telespectadores e internautas, porque internautas, neste momento, o programa é transmitido pela internet, mas
No sábado, das 20h30 às 21h30, será apresentado no canal 3 da NET da cidade de Guarulhos, que é a maior cidade do estado depois da capital, São Paulo. E na segunda-feira, aliás, na terça-feira, será apresentado em Brasília, na TV comunitária do Distrito Federal, a partir das 18 horas. Então será exibido também nas TVs comunitárias. Eu queria voltar a nossa Ariane Soares para que ela fizesse perguntas ao professor Oswaldo. Pode ser? Pode, como temos muitas perguntas, peço permissão para encaminhar duas, podemos? Claro, pode vontade. Ser? Então, a primeira é da Mônica Veloso, vice-presidente da CNTM, também dos Sindicatos Metalúrgicos de Osasco. Ela primeiro manda um abraço ao Oswaldo e parabeniza aí pela indicação como coordenador da FST. E a pergunta é: quais são os desafios do movimento sindical no campo da negociação coletiva em 2019, num cenário político que aponta para menos direitos? Já Robson Gilgazola, da Fecomerciário, jornalista, diz assim: a bancada sindical perdeu 18 cadeiras nas eleições. Será reduzida de 51 cadeiras para 33. Na avaliação do senhor, qual seria o melhor caminho para esta bancada menor fazer um trabalho maior e evitar perda de direitos trabalhistas e previdenciários na Câmara dos Deputados? Tudo bem, Oswaldo. Você tem aí umas 3 horas para responder. Tá? Umas 4 horas e meia a gente tenta responder. Eu diria o seguinte: as duas questões elas se entrelaçam. Um beijo à Mônica, uma amiga. Robson, competente, como sempre. Eu diria o seguinte, que a estratégia 2018 está excelente e deve ser mantida. Primeira luta, número um, manutenção das cláusulas existentes na convenção coletiva. Perfeito. Eu acho que, se nós queremos enfrentar a ira dos que nos impuseram a reforma trabalhista, é mostrarmos que temos poder de negociação. O poder de negociação, ele é a nossa mola propulsora. Tá. Quem não tiver condição de negociar não pode estar no movimento sindical. Já, como nós vamos enfrentar, Robson? Nós vamos enfrentar negociando. Eu entendo que uma questão aqui é muito importante. O negociador, ele estará debatendo, representando o capital e representando o trabalho. Quando alguém pensa que sindicato de trabalhadores, ou os trabalhadores, ou aqueles que agridem fazendo bagunça, os vermelhos, ou o que quer que sejam, não. Eles não impõem absolutamente nada, Franzinho. Eles negociam com o outro grupo, que é chamado de grupo patronal, tá. E ao negociar com o grupo patronal, chega-se àquilo que as duas partes, capital e trabalho, têm como possibilidade de atingir para aquele ano ou para aquele biênio. Sim, sim. As negociações, elas são muito claras. Elas trazem um toma porque eu posso ou retira porque eu não posso. Troque esta cláusula por aquela e nós entregamos esta por esta. Essa negociação tem que atender ao que a Assembleia de Trabalhadores discutiu e ao que a Assembleia dos Empresários decidiu. Ela não é algo que é místico, aparece de um lance de uma fumaça mágica e determina que esta ou aquela situação seja imposta. Muito pelo contrário. O que a gente sente muitas vezes é que quando as empresas têm dificuldade em algum dos seus setores, lá está o movimento sindical de patrões e de empregados para tentar ajudar, porque não é interesse nem do capital, muito menos do trabalho, a extinção de uma empresa. Claro, claro. Esse poder de negociação, ele é constante. Esse poder de negociação está no nosso dia a dia. Quem pensa que as convenções coletivas surgem durante as negociações está muito enganado. Ela é uma lapidação constante, detalhada e muito lenta. Por isso é que são constantes e por isso é que a reforma trabalhista não está derrubando
aquilo que foi construído durante 70 anos pelos trabalhadores. Ela é cumulativa. Ela é acumulativa. Perfeito. Eu vejo que toda vez que a gente tenta impor algo é porque não tem capacidade de resolver. Toda vez que você negocia é porque você criou condições de. Perfeito. Eu queria só mostrar um material, um momento que a gente mostra materiais, geralmente sindicais, mas hoje eu vou mostrar um jornal, no seu número 350, mantido de forma obstinada pela minha amiga Rosani Abu Adal, jornalista, escritora, poetisa, etc. Agora não fala mais poetisa, fala poeta, né? Mas eu continuo falando poetisa. E que tem poemas traduzidos para o inglês, para o francês, para o húngaro, para várias línguas. Minha amiga de tantos anos e que mantém esse jornal em circulação. Parabéns pela sua persistência, né, Rosani? Um abração para você, tá? E nós temos, segundo me disse o Edu, chamar um intervalo, é isso, Edu, dos nossos parceiros? É o intervalo do Sintoresp, deixa eu ver aqui, Sindicato dos Hoteleiros. Aqui convido os associados para o sorteio das colônias de férias. O sindicato tem 4 colônias, 4 ou 5, agora não me recordo. E como há muita procura para o Natal e Ano Novo, há que se fazer o sorteio. E o sorteio é feito lá, de forma transparente, e quem ganha leva. Então vamos ver do que trata a chamada do Sintoresp. Vamos lá? Quem vai passar as festas de final de ano, Natal, Ano Novo, nas nossas colônias, tem a certeza de diversão garantida? É certo que sim, porque ali nós temos um grupo de funcionários com uma infraestrutura totalmente montada para que as pessoas que lá estiverem tenham um excelente apartamento, bem limpo, também a questão da parte de alimentação, café da manhã, almoço, jantar, as piscinas em ordem, playground para as crianças. Então é um ambiente familiar, um ambiente muito tranquilo e as pessoas terão assim oportunidade de desfrutar momentos de prazer e de alegria junto com seus familiares. E agora vamos convocar a categoria para participar do sorteio das colônias do Ano Novo, né? Pois é, hoje dia 29 de outubro, realizamos os sorteios para o período de Natal. Agora, para a próxima segunda-feira, dia 5 de novembro, estaremos recebendo a todos aqui na sede do nosso sindicato, Rua Taguá, número 282, para que possam participar do sorteio de Réveillon, período de Réveillon. Então, eu peço, faço um convite aqui a todos os trabalhadores, nossos associados, trabalhadores da categoria, que possam vir para participar e desejo sorte a todos que possam também conseguir espaço e poderem passar um período tão agradável que é a passagem do ano 2018-2019 junto conosco. Muito bem, voltamos com o repórter sindical Mundo do Trabalho no ar hoje, abrindo a série Sindicalismo Pós-Eleições com o professor Oswaldo Augusto de Barros, presidente da CNTEC e do FST. Eu queria passar a nossa Ariane Soares para que enviasse as perguntas, que o programa tem uma dinâmica, fica mais temperado, digamos assim, quando as pessoas fazem perguntas e colocam também suas posições e opiniões aqui ao nosso convidado. Podemos ir? Claro. Vamos encaminhar mais duas perguntas, pode ser? Duas perguntas. Primeiro, do Augusto de Barros, ele é assessor de imprensa do Senalbo, Pernambuco. Obrigada, Augusto. Deve ser pergunta. Primo. Sim. É assim, professor Oswaldo, o Estatuto do Trabalho nasceu após a reforma trabalhista. Ele compreende que a relação capital e trabalho deve ser justa. Seria o início de um novo marco cívico, amplo e responsável, que está sendo construído de baixo para cima com a participação de toda a sociedade, dos meios produtivos e com força da mão de obra brasileira? Essa é uma pergunta. A próxima é de Tarcísio Melo. Obrigado, Tarcísio, também por sua pergunta. Ele é do Senalba, do Distrito Federal. Olha. Então, ele quer saber como o senhor analisa a nova conjuntura, considerando a reforma trabalhista aprovada em 2017
e também toda a dificuldade criada por ela, em especial o custeio sindical. E somando a isso, a eleição de um presidente de extrema direita que já declarou que é contra o sindicalismo. É isso. São as duas perguntas aí de Tarcísio e Augusto. Muito e eles falaram obrigado. Que ia fazer perguntas fáceis, simples, gente, hein? Viu? Perguntas simples. Esse menino lá de Recife é uma grata revelação. Ele levanta uma questão muito interessante, que é o trabalho que o senador Paulo Paim fez e ainda está na fase de construção. E como construção, ele um dia vai gerar frutos, sim. O Paim é uma pessoa que tem experiência, criou outros estatutos, né? Do idoso, por exemplo, e colocando-os em prática, criou uma nova dinâmica no tratamento das dificuldades daquele segmento. Sim. Então, eu creio que um dos meios de se tentar solucionar todo o impasse gerado pela reforma trabalhista deva ser um documento bem debatido, bem construído e com a presença de todos, não somente com o interesse do capital, como foi a reforma trabalhista. É bem possível que se crie algo bom, algo novo, algo distinto e que seja palatável ao capital e ao trabalho. Com referência ao custeio, Tarcísio, nosso amigo lá de Brasília, ele inclusive é membro do fórum, nós na CNTEC já criamos um sistema de custeio. Esse sistema de custeio está engatinhando. Negociamos junto à Caixa Econômica Federal um boleto que já seja de distribuição para o sindicato, federação e confederação. Ele está engatinhando. E eu vejo que é como todo início. Deve ser bem semeado, bem plantado, deve ser bem tratado pelos sindicalistas para poder ser bem aceito pelo trabalhador, né? É como a comunicação. Comunicação não é o que você diz. Comunicação é o que o outro entende. Claro, claro. Se o outro não entender, a tua comunicação já era. Não foi bem feita. E eu acho que um demonstrativo que nós teremos que fazer é que sindicato que não tem dinheiro é um sindicato que não vai poder trabalhar. Certo. Sindicato que não tem condição econômica, ele não tem assessoria. Sim. Sindicato que não tem uma estrutura mínima para trabalho, ele não vai gerar melhores oportunidades para seus representados. Então, o custeio, ele deve vir com essa máxima. O trabalho ser feito para aquele grupo que está trabalhando em prol do seu sindicato. Perfeito. Quando você não tem essa situação, quando você tem dificuldade de se comunicar com o teu grupo, nós temos que ir atrás da comunicação. Nós temos que fazer com que o lado que vai receber o benefício da negociação tenha condições de colaborar com o trabalho que o sindicato está desenvolvendo. Perfeito. Professor Oswaldo, eu queria entrar num assunto que é a relação das cúpulas sindicais. Não é? Nos últimos anos, sobretudo nos governos do PT, houve um crescimento das centrais sindicais. As centrais foram legalizadas pelo Lula e passaram, de certa forma, a integrar a estrutura sindical que era antigamente as associações, sindicatos, federações e confederações. O fórum sindical, ele agrega as confederações. E, em certas áreas das centrais, há um entendimento de que a confederação deve existir se ela estiver, digamos, ligada a uma central sindical ou mais, subordinada a uma central sindical. Isso criou problemas de relacionamento entre as centrais e as confederações. Eu considero que é um problema até meio besta, até meio tolo, que dá para nada que numa roda de conversa de meia hora, numa mesa de reunião, não se resolva. Agora, perante o bombardeio de Bagdá, não dá para ter frescura. Então, eu queria saber, para usar o português claro, se o senhor vê uma possibilidade de avanço de relações de, assim, fraternas, de igual para igual, entre
o ambiente das centrais sindicais e o ambiente das confederações? Primeiro vamos dar uma lembrada do que é o fórum, né? O fórum, ele surgiu para se contrapor ao fórum Chapa Branca do governo Lula. Do Oswaldo Vargas. O Vargas, ele tinha como missão colocar em prática o primeiro congresso da CUT, né? E onde o pluralismo sindical viria como um grande roldão, né? E a CUT, que já existia como grande central, ela então passaria a fazer frente aos outros sindicatos que não eram filiados nas mesmas grandes cidades. Sim. Muito bom. Isso criou muita animosidade, né? Muita. Com o governo Lula, a CUT passou a ser departamento do governo Lula. Pouquíssimas foram as reivindicações que surgiram a partir dessa importante central brasileira. E no governo Dilma, menos ainda. Tá. Essa acomodação, há quem diga que foi em função do recebimento de parte da contribuição sindical. Eu devo dizer que sim, é bem provável que tenha sido. Mas eu acho que o grande divisor que existe entre as centrais e as confederações foi que as centrais desenharam o trabalho do sistema confederativo. Tá. Eles em, eu não diria maioria, mas em maioria de suas cúpulas, eles pregam o sindicato orgânico e a central, tá, destruindo o sistema confederativo. O sistema confederativo, ele lutou durante todos esses anos e se manteve sólido. Ele conseguiu segurar por diversas vezes o próprio custeio. E, desta feita, nós fomos com todas as centrais trabalhando, se é que trabalharam, devorados pela reforma trabalhista. Sim. Então, existe uma muralha que não é tão simples. Eu não acho que seja 20 minutos ou 2 horas de conversa. Sim, sim. Eu entendo que, hoje, quem está se estruturando são os sindicatos. Tá. Porque o sindicato está na base. É a resposta imediata ao trabalhador. O trabalhador foi muito iludido, né? O trabalhador achou que o discurso que foi criado, foi muito bem rotulado, esse discurso que foi criado era a solução. O patrão é quem dá as benesses espontaneamente. No segundo ano da implantação da reforma, ele já notou que está começando a perder. Sim, sim. Ele está começando a notar que aquilo não era benefício, na verdade, aquilo era uma conquista. Sim. E, ao ser retirado da convenção coletiva, ele passaria a não ter mais aquele benefício. Bom, o que isso está levando? Isso leva a uma situação de que, se o sindicato fortalecer a federação, ele terá melhor coordenação. Tá. E isso está sendo enxergado pelo sindicato. Isso é bom. E, obviamente, isso é bom. Se ele, federação, se agrega junto com as demais e fortalece a confederação, a pirâmide sindical passa a ser mais resistente. Entendi. O fórum, ele vai trabalhar com as cúpulas nesse sentido, com as confederações nesse sentido. Preocupação inicial vai ser agregar as confederações. Tá. Para um grande diálogo com o que está aí. Sim, sim. O que está aí prega que todo sindicalista é um vermelho anarquista que vai lá para invadir, para interromper produção, para destruir, para paralisar. Esquece-se de dizer que, quando isso acontece, é porque cessou o diálogo. Tá. Ou aquela empresa não está cumprindo o que os seus pares assinaram em convenção. Sim, sim. Então, essa preocupação do diálogo, eu volto a repetir, está sendo ponto primordial nos debates do Fórum Sindical. Que bom, que bom. E aí é o debate entre as partes, ou seja, entre as confederações, sua estrutura, as federações e sindicatos, e depois também buscar o diálogo institucional com o Congresso, com o governo e também com o patronato. Vale registrar, só para efeito aqui de esclarecimento, que o sistema confederativo é pleno na área patronal,
na área patronal, ele não foi mexido. Não há uma central ou um órgão coordenador das entidades do sistema confederativo patronal. Só para fazer o registro aqui, que eu considero necessário, porque nem todo mundo que nos acompanha conhece em detalhe como é que é a estrutura sindical brasileira, a sólida e sábia e comprovadamente eficaz estrutura montada pelo Getúlio Dornelles Vargas. Não só por ele, mas, sobretudo, pela figura dele. Ariano Soares, eu queria que você encaminhasse mais perguntas ao professor Oswaldo, lembrando que nós já estamos aqui há 8 minutos do fim do programa. Oh. Vamos encerrar, então, com a pergunta de Uacir Pinheiro, mandou pelo WhatsApp, ele é de Paulínia, São Paulo, gerente de vendas de uma multinacional. Diz assim, boa noite, doutor Oswaldo. Esta semana eu li várias notícias de empresas que vão investir no Brasil após o resultado das eleições. Estou falando de montadoras, fábrica de pneus, atacadistas, ampliações de portos e muito mais. Minha pergunta, qual a sua expectativa para a redução do nível de desemprego com estes investimentos? Eu diria o seguinte, o Acir é um grande amigo que eu tenho em Paulínia, e a gente debate muito as questões de trabalho, da forma que vinham e da forma que estão. Eu vejo da seguinte forma, Acir, eu sinto que o Brasil estava quase chegando no fundo do poço. Hoje, qualquer melhora vai fazer com que pareça que nós estamos indo para o céu. Sim. O que deu hoje, por exemplo, a Folha, o que deu também o Valor Econômico, é que essa participação ela vai estar muito ligada a variações que possam acontecer nas questões do mundo internacional. Há uma séria briga entre China e Estados Unidos, Rússia e Estados Unidos, Rússia e China, por mercados que são muito disputados. E nas duas reportagens, tanto do Valor quanto da Folha, chega à conclusão que o Brasil poderia vir a se beneficiar com isso. Eu acho muito bom, eu acho muito interessante. Eu não me pego que não tenha condição de ter trabalho eternamente. Saber que tipo de emprego é que vai ser oferecido. Sim, sim. Então, eu fico pensando, eu brinco sempre com esse exemplo, eu fico pensando no meu neto. Pensar em você, Uacir, é fácil. Você já criou uma estrutura e, dentro da empresa, você é plenamente respeitado. Entretanto, todos aqueles que vierem na tentativa de ocupar um cargo de comando, como é o teu caso, se ele não for estimulado a se aperfeiçoar, se ele não tiver condições de estudar, se ele não tiver condições de aperfeiçoamento, ele só vai ser mais um. Um dia alguém aposenta, no caso você, e a empresa sofrerá muito para ter um profissional qualificado para estar no lugar. Se você pensar anteriormente como era, era simples. Nós tínhamos sempre uma forma de estar numa competição gratuita e simples e sem um derrubar o outro, e sim um apoiando o outro. Hoje, essa competição é perversa e é problemática porque nós temos pela frente, muitas vezes, a troca daquele que recebe 10 por 3 que recebem 2. Só que os 3 não conseguem fazer aquilo que o outro fazia. Esse que foi dispensado, que recebia 10, acaba aceitando trabalhar como PJ, porque ele precisa continuar alimentando a família. E todos aqueles benefícios que ele tinha, ele perde. Volto a insistir. Os benefícios não caíram do céu. Os benefícios foram negociados entre o capital e o trabalho. Muito bem. Professor Oswaldo Augusto Barros, nosso convidado hoje, abrindo a série... O movimento sindical pós-eleições, o Edu me avisa a plaquinha que tem 5 minutos, então vamos aproveitar esses 5 minutos. Queria saber, no âmbito das confederações e do fórum, como é que vocês estão pensando em enfrentar a questão da Previdência, da reforma da Previdência, que voltou com força, por
porque hoje, inclusive, houve uma reunião das centrais sindicais no DIEESE, estavam lá 7 centrais, e vão marcar uma plenária agora para o dia 12, e produziram lá um documento com 5 ou 6 pontos de orientação a respeito do debate e do enfrentamento. Te pergunto, a reforma da Previdência é inevitável? A reforma da Previdência será, nos termos em que o Temer propôs, já muito ruim? Poderá ainda ser uma reforma pior? Ou as confederações acham que há espaço de diálogo com o presidente da República eleito, que é o Bolsonaro, e o Congresso Nacional? Ou está tudo ainda muito impreciso? Não, eu acho que aí o Bolsonaro é nosso aliado. Por quê, hein? Porque eu acho que ele não teria coragem de mexer com quem mais gasta na Previdência. Que são os militares. Sim, sim. Se nós pegarmos a questão ligada a onde está o rombo, nós vamos notar que o público tem um rombo maior do que o privado. Sim. Graças a enxugamentos, entre aspas, que foram feitos injustamente, porque o que deveria ter sido feito era o Estado pagar, devolver aquilo que pegou quando construiu o ponte Rio-Niterói, quando construiu Brasília, etc., etc., porque naquele tempo só se arrecadava. Sim. E mesmo agora, as DRUs, né, que o governo pega, faz um realinhamento de valores e tira de onde? De onde tem dinheiro. Sim. Que eles dizem que não tem dinheiro. Então, todo esse trabalho já foi cansado de demonstrar que existe viabilidade. Essa viabilidade também não é eterna, porque realmente, onde ontem, numa frente de trabalho, você tinha 10 pessoas, hoje, com a mecanização, você tem 2. Sim. Então, onde arrecadavam 8 pessoas, 6 pessoas, hoje arrecadam 2. Sim. E deveria ser exatamente o contrário, você ter maior número de pessoas para conseguir suprir os custos daqueles que estão parando. Parar com essa alteração, essa mudança, eu não vou chamar reforma, né? Seria esse engodo goela abaixo do trabalhador, eu não acho muito, muito urbana a decisão. Tá. Nós não vamos ter facilidade. Certo. Nós vamos ter, sim, uma demonstração de força. Sim. O Congresso não é favorável ao trabalhador. Por trás de tudo isso, você tem o contrário, você tem as empresas de previdência. E as empresas de previdência vendem todas as facilidades do mundo para que você tenha um futuro melhor. Sim, sim. Nós já escutamos isso lá atrás, né? Ouvimos da família militar, sim, e tantos outros que criavam condições espetaculares, excelentes, mas que, na verdade, ou faliram, ou quebraram, ou nós não vamos... que hoje a gente fala em corrupção, naquela época... Ou deram o cano, pura e simplesmente. Deram o cano, simplesmente. Eu sinto que nós temos um problema muito sério e que, lá atrás, a gente deveria também fazer uma meia-culpa quando tiramos os institutos... Pois é, pois é. Entende? Tiramos os institutos de quem melhor os administrava. Quem conhece São Paulo conhece os prédios que foram construídos pelo IAPI, sim, pelo IAPTEC, pelo IAPC, enfim. O que nós sentimos é o seguinte, muitas vezes o trabalhador e o empresário são convencidos de que o outro faz melhor. A política do cachorro vira-lata, tão comentada, e que, na verdade, a gente deveria se arrepender de não ter continuado e mantido essa questão. Pois é. Eu acho que falar de previdência hoje, em breve, é concluir que a aposentadoria vai ser regida por um período, porque depois nós não teremos mais como aposentar. Por exemplo, a pessoa que está contratada como trabalhador intermitente ou na carteira verde-amarela, pergunto eu, como vai se aposentar se ele não tem tempo de serviço? Como ele vai fazer, seja 30 anos, seja 40 ou 50 anos de trabalho, se ele não tem arrecadação? Então,
a tendência está dentro da própria situação crua e nua que a reforma trabalhista colocou os trabalhadores. Perfeito. Muito bem, nós chegamos ao final. O Eduardo, aqui, o nosso diretor implacável, tem uma placa de encerra, fica piscando a luz assim, encerra, encerra. É que tem tempo para fazer as coisas. Mas eu queria um minuto. Então, o professor Oswaldo tem um minuto para fazer as suas considerações finais. Gente, olha, eu não sei o rumo que o país vai tomar com o nosso presidente, mas sei que quem está no comando agora para fazer toda essa transposição não inspira muita confiança, principalmente para os interesses do trabalhador. O pessoal que forma essa transição está interessadíssima em concluir a reforma trabalhista de forma mais agressiva ainda. Correto. É o momento das confederações, das federações, dos sindicatos estarem atentos. Organizem-se. O sindicalismo ele não precisa ter cor. Ele precisa ter raça e ter disposição. O sindicalismo tem a necessidade de continuar lutando por aquilo que ele foi criado, a resistência. Ele tem que estar sempre atento àquilo que se passa com suas categorias. Tudo que está sendo construído é para acabar com as categorias. A partir do momento que eu acabo com as categorias, eu não tenho como organizar o sindicato. O sindicato vai ficar sendo um clubezinho ou uma simples associação, como teve coragem de dizer o ministro do TST, ministro Barroso. Falar que nós somos uma associação é desconhecimento do trabalho grandioso que o movimento sindical faz. Comparar que nós fazemos uma arrecadação absurda simplesmente para benesses sindicais é desconhecer que, se ela era grande, foi em função de um único dia de trabalho do seu trabalhador e é porque ele estava ganhando melhor do que as expectativas desse ministro do STF. Muito bem. Professor, obrigado pela sua participação. Parabéns pelas palavras finais de encerramento do programa. Quero agradecer ao Edu, à Ariane, à Gisele, aos meninos da técnica, ao Fernando Mauro, ao Fabinho, a todos que compõem aqui a CESP. Muitíssimo obrigado. E quinta-feira que vem estaremos aqui com um novo repórter sindical tratando do ambiente pós-eleitoral para o sindicalismo e os trabalhadores. Um forte abraço e até quinta-feira. Agência Sindical apresentou Repórter Sindical, o mundo do trabalho no ar.